Mais uma vez o nosso programa um fato, duas visões. Um programa da Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde e da Faculdade de Educação. A nossa convidada de hoje é a professora do curso de Psicologia, a professora Rosa Fará. Tudo bem, Rosa? Tudo bom. Então hoje nós contamos, como sempre, com a minha colega, a professora Neide Noffs, que é da Faculdade de Educação. Bem-vinda, Rosa. Obrigada. Nosso tema hoje, internet e psicologia. Como é que essas coisas foram sendo articuladas na sua vida profissional? Olha, de modo bem inesperado, não planejado, começou a acontecer com a chegada da internet aberta no Brasil, lá por meados de 1995. E nessa ocasião, conversando com um colega lá da própria clínica, professor Lorival de Campos Novo, também a professora Ruth Lopes, da geronto hoje, a gente começou a se interessar em acompanhar e compreender melhor que fenômeno era aquele que estava começando a ocorrer, principalmente do ponto de vista de comunicação. E não era nem um, nem um milésimo do que é hoje na época, mas mesmo assim a gente percebeu que aquilo provavelmente iria trazer transformações para a vida humana, para, principalmente para as relações humanas. Então começou assim, começou como um interesse puramente nosso, não fazia parte de nenhuma atividade acadêmica até então. Mas a gente começou a querer bolar coisas, e aí a Márcia até entrou na história, que na época ela era diretora da nossa clínica. E nós começamos a pensar na hipótese de criar uma página da clínica, simplesmente com a intenção de divulgar os trabalhos desenvolvidos ali. Aí tem uma história longa que eu vou tentar resumir bastante, na medida em que essa página entrou no ar. Uh, e começou a ter um e-mail. Tudo isso levou algum tempo. Um, um e-mail de contato né, com os internautas. Nós começamos a receber espontâneos, pedidos espontâneos de ajuda por parte da população. Pessoas pedindo orientações, pedindo uh, que a gente ajudasse a resolver questões de caráter psicológico. Na época não existia nenhuma norma, nenhuma regulamentação, e a gente ficou. Preocupado com aquilo, né? quer dizer, como o que fazer? Ignorar? Tentar achar uma forma de atender aquela demanda? Então foi aí que se iniciou esse processo que atualmente já tem muitos desdobramentos. E como é que você vê hoje o atendimento ou a relação da psicologia com a internet? Acho que é inevitável que a psicologia comece a se abrir para, no mínimo, procurar compreender esse fenômeno. E as implicações desse fenômeno para a vida atual. Não estou nem falando agora de atendimentos mediados por computadores, isso tudo é um outro tema, faz parte do assunto, mas é um tema muito específico. Eu me refiro no momento muito mais à importância de que a psicologia se aproprie também destas questões e procure compreender que fenômeno é esse, porque ainda isto não ocorre. Uh, profissionais de outras áreas já se interessam muito mais, já uh, pesquisam muito mais a respeito do que os psicólogos. Por exemplo, que áreas? Por exemplo, filósofos, uhum. educadores uh, estão mais abertos para para estas questões do que a, o psicólogo, né? Uh, mesmo entre os psicólogos mais jovens, que seria de se esperar maior flexibilidade, maior atualidade, ainda é muito hesitante a manifestação desse interesse na verdade assim tem a questão da internet a psicologia enquanto estudo exatamente. da internet na vida das pessoas são internautas etc uhum. e existe uma atuação usando a internet exatamente né? são, são dois dois grandes aspectos dois é? grandes aspectos né é... eu tenho uma curiosidade né? não sei se seria esse aspecto de, do atendimento via internet, porque hoje as pessoas se comunicam. Exatamente. Essa comunicação, pelo menos você vê com bons olhos, via mediada por isso? Eu vejo como uma nova perspectiva para a psicologia, uhum. não para acontecer em lugar de ou Sim. em lugar do atendimento convencional. É muito muito do receio de alguns psicólogos ou de muitos psicólogos vem daí. Como se o atendimento via internet fosse competir com o atendimento que a gente chama de presencial. E não é nada disto, a meu ver, o que pode trazer de positivo né, toda essa questão para a população, inclusive. Existe toda uma série de serviços uh, que, além do atendimento clínico, que também pode ser realizado via internet, mas eu me refiro mais agora a outras formas de atendimento que podem propiciar o acesso de muitas populações, até então, uh, a quem se nega né, ou que Excluída, não tem acesso a esses dia. trabalhos, e que podem se beneficiar. Eu posso dar um exemplo nosso, e já nem é tão recente, lá por entre 2000 e 2003, nós tivemos uma experiência muito rica de orientação profissional via internet era um programa todo planejado, detalhado, eh, subsidiado por uma instituição financeira que favoreceu na época, só no plano piloto, cerca de 2 mil jovens espalhados pelo Brasil. Era todo um procedimento eh, passo Você tá a Está falando ano passado para o porquê? Por uma questão da internet? Aquelas porque questões as que pessoas... escapam do nosso alcance, né? É. E tudo isso era viabilizado através de um convênio da PUC com o banco do o banco que financiava o trabalho. Houve mudanças na gerência do banco, houve mudança de reitoria na PUC e o projeto acabou não, não dando continuidade. Ele durou aproximadamente três anos enquanto processo piloto entre planejar, testar, eh, voltar a ser aplicado. A ideia era que continuasse por pelo menos mais cinco anos, mas infelizmente foi interrompido. Está aí uma coisa que a gente precisa ver. E que outras coisas a gente pode fazer via internet para além do atendimento terapêutico, psicoterápico? Uma série de, de modalidades que eu acho que podem ser desenvolvidas, modalidades que na resolução atual são denominadas como modalidades de orientação psicológica, para diferenciar do processo psicoterápico, mas que também são procedimentos terapêuticos. Podem não ser a psicoterapia, mas tem um caráter terapêutico para situações específicas, por exemplo, os funcionários de uma determinada empresa, que muitas vezes são numerosos, né, dependendo do porte da empresa, e que podem se beneficiar de um processo que pode ser criado dentro da própria empresa ou por um por um grupo de profissionais que não faça parte da empresa, ele não é, ele não é um psicólogo da empresa, mas ele pode oferecer algum tipo de orientação Vamos supor, em termos de relacionamento entre os profissionais. Estou viajando um pouco tá aqui, tá certo? Né? Não, tá trazendo. Eu, eu tenho assim também muitas curiosidades em relação a esse assunto. Um deles é assim: eu ouço falar que a internet elas pode trazer muito isolamento das pessoas, uhum. né? Como se fosse assim, eu, eu ao invés de procurar diretamente a Márcia, eu pego a internet, falo com a Márcia. É, e aí um eu, pouco as patologias é, criadas criadas essas fantasias ou estas ideias como você vê quais são os perigos Olha, que a sociedade vê e está difundindo e a gente fica acompanhando os fatos então tá um papo longo mas vou tentar ser <laughs> objetiva a gente... por exemplo é... Da é. nossa experiência lá é. né, com as, as pessoas que nos procuram e levam suas que, enviam suas questões Sim. via e-mail enfim, o que a gente percebe nada de novo, nenhum, nenhum drama psicológico novo está ocorrendo na vida presencial. O canal é diferente, o tipo de comunicação é diferente, tem suas especificidades. mas o que aparece ali como preocupante do ponto de vista psicológico, Nada mais são do que versões virtuais dos problemas que, que o ser humano já traz há milênios, ou há, sei lá, quantos eones, como diria o professor Sandor, né? que é uma medida de tempo maior ainda. São os problemas humanos que ocorrem no presencial e que têm agora a sua expressão virtual. O você novo você é concorda isso. um pouco comigo que essas síndromes que. Em geral, a, a indústria farmacêutica, os pesquisadores dos americanos trazem a própria mídia, que fala ah, a síndrome do sei lá o que, eu não sei nem o nome que eu não guardo, mas elas não são invenções, nomeações da mídia, da, da indústria farmacêutica, mas que, do ponto de vista humano, ele é igual ao que sempre foi. Essencialmente falando, sim. É isto. Né? Quer dizer, não são problemas novos. São novas formas de expressar os problemas humanos uhum. pelas vias virtuais. Um exemplo: né? se uma pessoa for, por exemplo, muito tímida, muito introvertida, com dificuldades de estabelecer contato, é, a, a comunicação virtual, para esta pessoa, pode ser até um grande alívio um grande canal de acesso da construção daquilo que a gente costuma chamar de personagens virtuais. Né? Ele pode se tornar um gamer famoso, um jogador de, de games muito bem sucedido. E alguém pode dizer: Bom, mas isto é bom ou ruim? Depende de como vai evoluir. Se ele viver essa experiência e a partir dali eh, descobrir formas de se destacar, de, de manter contatos, de ampliar conexões no presencial, ou seja, se ele vai lá no virtual e ensaia uma nova atitude. E transpõe essa atitude para a vida de rotina diária. Ele teve um ganho. Eu, eu posso fazer um paralelo com o uso de marionetes, por exemplo, né? Uhum. De que alguns psicólogos, na, na perspectiva de poderem criar um vínculo com alguém que tem muita dificuldade, usa do jogo da marionete. A marionete é bem antiga. A internet, ela é uma marionete tecnológica. Sofisticada. Sofisticada. Né? Sofisticada. É um grande parque de diversões também, muito atraente, não só para os mais jovens como para os adultos. É um espaço de, potencialmente falando, é um espaço onde você pode entrar é, para se exercitar, para se autoexperimentar em novas condições de relação, em novas formas de contato, é, para se afirmar de certa maneira, para se assegurar de certa maneira de certas certos potenciais ainda não vividos. Eu fico pensando o inverso, o inverso uhum. assim, aquele aluno, aquela pessoa que é introvertida que usa para poder, eu inverso, aquela que é exibida, aquele adolescente que quer ficar sempre em projeção e aí ele faz todos os filminhos, o YouTube e Gente, treina, é. né? E ali fica, quer dizer. Há um é, perigo é uma nisso, forma ou, de... não é quer dizer na verdade como vamos administrar porque às vezes a escola fica preocupada porque vai para o YouTube tudo que o adolescente quiser então né? para lá as pessoas levam tanto o seu potencial criativo vamos dizer assim Sim. quanto também o seu potencial até autodestrutivo até mesmo vamos dizer assim de intenções malévolas né? Existe o crime virtual, existe a forma de lesar, né? usar os recursos virtuais para lesar os demais. Não é só luz. Você acha que isso, a internet veio para intensificar, veio e intensificou isso, ou de fato essa pessoa usaria outro recurso na ausência da internet, ela usaria um outro recurso? Provavelmente. Isso tem a ver mais com a estrutura dela do que com a internet em si. Provavelmente ele iria, esse indivíduo iria manifestar de outra maneira, presencial. A gente pode até admitir que a gente não tem experimentos para garantir o que eu vou falar, mas dá para se admitir que o que ocorre ali ocorre de uma forma potencializada. Se antes, né, você faz, pudesse um, uma pessoa de má fé poderia lançar um boato negativo sobre alguém, esse boato ia atingir quem? A rua, o bairro, os amigos mais próximos né? e ponto. Poderia ser causar mais ou menos problemas, mas com uma dimensão X. Hoje, quando alguém difama alguém pelos meios virtuais, não se sabe, não se tem controle de até onde isso pode chegar, do quanto isso pode ser destrutivo, a proporção, né? É quase Sim. como se fosse uma proporção geométrica daquele outro tipo de prejuízo presencial. E isso é uma coisa que faz falta, né? Faz muita falta que as pessoas se deem conta desse grau de amplitude dos efeitos daquilo que ocorre no mundo virtual, tanto para o positivo quanto para o negativo. E a internet está preparada para isso? A internet ela não faz nada <risos> sozinha. <risos> ela foi criada pelo ser humano. Agora, se você me pergunta se o ser humano está preparado tá para isso Poucos ainda. Hum. Nesse sentido, acho que tanto faz. A gente fala muito né, dos jovens, das crianças, que precisam ser monitorados, precisam ser assessorados no uso que fazem. Verdade. Mas tem muito adulto que também precisaria disso. Nós, adultos, ainda não temos essa clareza, né? essa consciência da dimensão do efeito negativo que pode causar. E, nem, e também não temos clareza. Do, do efeito criativo que pode se desenvolver ali. A gente não tem muito preconceito né, sobre os recursos. As pessoas costumam ter uma curiosidade assim, sobre o que é que as pessoas perguntam para o psicólogo. Né? Então, eu vou te fazer uma pergunta dupla. Uma, você tem uma atividade clínica, você tem... Bem atividade, tradicional. Bem tradicional e atividade lá com a internet. Mudam as, as, as questões trazidas e o que, que as pessoas costumam trazer para o psicólogo através da internet? Eu vou aproveitar a tua pergunta para introduzir outro ponto que eu acho importante como reflexão para o psicólogo. Como você sabe, minha atividade clínica original é dentro de uma abordagem muito convencional que inclusive envolve trabalho corporal, envolve a presença física. Já é um pouquinho menos tradicional. <laughs> pois é. Menos tradicional, mas no, nesse sentido, tem que ter a presença, né? uhum. tem que ter o toque, tem que ter o contato. Uh, e quando no consultório chegam as questões que envolvem o uso da informática? Né? Desde o adolescente que chega e conta que tem lá sua identidade virtual e está atrapalhado com isso, quanto o a coisa quase recorrente hoje, de alguém que chega e traz o relato de, uma, de um relacionamento estabelecido pelo virtual, uma busca amorosa. Como é que fica o psicólogo para compreender e dar conta desse tipo de demanda? Né? Os clientes vão chegar ao consultório, já estão chegando ao consultório, trazendo as questões da sua vivência da virtualidade. Mas a minha pergunta seria: os psicoterapeutas estão preparados para compreender esse tipo de vivência? De dar conta, de. Voltando então à tua pergunta, as questões essenciais continuam sendo as mesmas, mas as versões chegam modificadas. Então, professora, eu sempre me perguntam, devem perguntar a você também, né? Assim, que coisas as pessoas perguntam através da internet? O que, que as pessoas demandam ao psicólogo? Olha, essencialmente falando, as mesmas questões que chegam para a gente no consultório convencional. Que, se, que questões seriam essas? Bem, de uma forma assim, bem simpla, simplificada, né? Questões que envolvem buscas afetivas, encontros e desencontros afetivos. Buscas amorosas, não só amoroso no sentido conjugal. Elas ligam lá para perguntar para você, assim, sabe, ah, o, o meu namorado terminou comigo, o que, que eu faço? É, é dessa ordem? Por exemplo, por exemplo. Outra ainda, pais com dificuldades no relacionamento com seus filhos, especialmente agora, por se tratar de um serviço que ocorre via internet, acontece muito. A, a, Questões relacionadas ao próprio uso da internet. Então, pais preocupados com a qualidade ou com a quantidade de uso que os filhos fazem, ou parceiros preocupados com as atividades virtuais do outro, se está existindo ou não uma traição, ou como suspeita ou como algo que já foi constatado. Até questões do tipo uma busca extraconjugal, virtual. É traição, não é traição? <laughs> e é traição, professora? Caso a caso, né? <laughs> Nesse sentido, eu fico também querendo perguntar para você. É. E a internet e a educação? Porque a internet tomou conta não só como aproximação, como formação, mas também como fiscalização. Os pais acompanham, vale e passo que acontece. acontece como se fosse o Big Brother, né? É como fosse. Como você vê isso? Olha, eu acho que é uma pena que ainda aconteça isso, porque perde-se a chance de usar, de uma forma muito mais produtiva e criativa, um recurso poderoso, né? tanto do, do ponto de vista da educação em si mesmo, no sentido mesmo pedagógico, como como recurso eh, usando a favor do processo de ensino. A paixão que os jovens têm por esse tipo de recurso, Sim. desde que o professor também encontre condições, né? ele também precisa ser assessorado para isso, desde o equipamento adequado até ele poder ter formação adequada para isso. Porque não basta alguém gostar de internet, gostar de tecnologia, e eu vou utilizar bem, pedagogicamente falando. E até também para a questão mais multidisciplinar. No sentido, uma questão que eu me lembro sempre foi recorrente né, entre nós psicólogos: como, como um psicólogo sozinho pode dar conta de prestar um bom serviço para uma escola, né, para profissionais, para alunos, às vezes até também para outros funcionários do próprio sistema educacional? O recurso tecnológico, o recurso virtual, pode multiplicar a, a condição de trabalho, favorecer a condição de trabalho. Uh, em, não para reproduzir um modelo clínico convencional na escola, que sempre foi uma questão polêmica, polêmica. mas para o desenvolvimento de novas formas de atendimento psicológico mais adequadas para cada uma dessas situações. Então, na sua opinião, usar a internet na escola requer, além de uma formação do professor, da própria comunidade. Teria que explicar para os pais Também. o que é isso, como usar para não ficar... Eu escuto, às vezes, como escola que o pai é, chama a atenção do filho quando chega em casa ou fica atentado a puni-lo porque viu coisas ali que a professora sentiu como natural, desavença em relação, por exemplo, pegar um brinquedo natural, a professora uhum. lhe mas o pai se incomodou com isto. Quer dizer, acho que, sei lá, todo mundo precisa aprender com Todos nós precisamos aprender a usar esse recurso, Sim. na verdade. Uma coisa que complica um bocado é que, se a gente observar assim, a história humana, a gente vai ver que as grandes invenções, as grandes transformações tiveram décadas ou centenas de anos para serem assimiladas. Quando surgiu a imprensa lá atrás, causou polêmica, causou reações ambíguas também. Isso é maravilhoso, isso é um perigo para a humanidade. Mas a humanidade teve séculos para integrar essa novidade... Que também não deixou de ser uma tecnologia da época, e foi assimilando. foi Hoje ninguém mais questiona a utilidade de ter acesso a textos. Sim. A coisa que acontece agora é muito diferente em termos temporais. Né? Uh, o que era a internet em 95, quando chegou aqui, e o que é hoje, tanto numericamente quanto qualitativamente, você mal tem tempo de acostumar com um recursozinho lá que era. Consegui mandar um e-mail para o um amigo, para a instantaneidade da mensagem de hoje, em menos de quanto dá isso? 21 anos, 22 anos? Hum, 21. 21. 95, né? É muita me pega transformação. Saber <laughs> é muita transformação é em é muito, muito rápido pouco tempo, né? né? Uhum. A aceleração é muito grande. Então ainda não deu tempo da de gente acostumar com isso tudo. A gente, eu digo, o coletivo humano. Você acha que foi um, um impacto muito grande passar dessa internet, eh, que tinha que ter um computador, um aparelho grande, para essa internet que eu tenho acesso no meu celularzinho rapidamente? É, é uma Entendeu transformação isso? intensa, sim. É que a gente também não tem a, a, a perspectiva de mais distanciamento para poder olhar o fenômeno ocorrendo assim de cima. A gente está no meio de um furacão, vivendo esse furacão. E se adaptando a cada mudança semestral que ocorre, né? de um recurso novo, de uma característica nova da forma de fazer contato, a instantaneidade. É, é. Se o e-mail lá de trás já era um, um espanto, quando eu era adolescente, eu queria me co corresponder com alguém, levava 15 dias para uma carta vir de um amigo que eu tinha lá no Oriente, outros 15 dias para minha resposta chegar não tem nem como comparar, né? Me diga uma coisa, professora, a gente, o nosso programa tem um tempo limite e a gente nem sempre consegue fazer perguntas que eh, realcem aquilo que você gostaria de dizer. Então, o que, que você gostaria de contar um pouco que não foi perguntado? Acho que duas coisinhas. Primeira, eh, comentar ou relembrar que existe esse serviço oferecido lá na clínica psicológica da PUC, né? A, Aberto à população, as pessoas que sintam necessidade de se informar melhor ou de buscar algum tipo de ajuda podem nos escrever. E por onde? Pelo e-mail da equipe, nppi.puqsp.br. Repete: nppi.puqsp.br. Uhum. A segunda coisa eu diria que é relativa mais à capacitação dos profissionais, tanto da psicologia quanto da educação. Para se instrumentalizarem para lidar com, esse, com essa nova realidade. Volto a dizer: não é nem para que o psicólogo se torne um terapeuta virtual, mas para que ele esteja qualificado para acolher também a queixa que chega, ou a questão que chega, no consultório presencial. Então, tanto para uma coisa, quanto para outra, quanto para o professor, né, o que você estava é comentando. Ele poder se sentir mais. É, Apetrechado né, de recursos para lidar com essa nova realidade. E não é nenhuma formação estática, tipo você faz um cursinho de um ano e está preparado. É como aprender a se reciclar continuamente e lidar com esses fenômenos. Bom, nosso programa está terminando. Eu queria agradecer muito a sua disponibilidade e a oportunidade de estar conversando com você sobre esse tema. Para mim é um, uma tentação e um prato cheio. Eu que agradeço. <laughs> Muito obrigado, até uma próxima oportunidade. Obrigado. Até a próxima.